E o volante argentino Aníbal Moreno fez sua estreia como titular aí com a camisa do Palmeiras, partida contra o Inter de Limeira. Veja os principais lances aí do volante em sua partida. Felipe, devolveu com o Everton, a Inter chegando ali pelo lado direito, segura na proteção, tenta limpar a marcação, conseguiu no primeiro instante passar pelo Aníbal, traz a bola para dentro. Não, eu, pode completar, Ju, depois eu dou essa informação. Gente ali na linha de defesa e acaba empurrando o Palmeiras para dentro do seu campo. No YouTube, muita coisa legal, material super bacana que estamos aí produzindo. Fazendo a Inter de Limeira até aqui. Peças novas aí sendo alternadas, jogadores também que chegaram agora, exemplo do Aníbal, do Bruno Rodrigues, né? Alguns jogadores que vão aí figurando, são as caras novas. Pontas, né? O Juninho aberto aqui pelo lado esquerdo, o Lucas Boucher. Consegue fazer o corte ali o Zé Mário. Tentou o domínio o Juninho. Você conferindo a repetição da jogada, realmente foi com os braços ali. Ele não senta em nenhum momento, mas está com... É poucos gestos, está mais tranquilo o técnico do Palmeiras, observando que sua equipe... Em volta, Zé Rafael, bola com o Aníbal, ele pode fazer o cruzamento lá na área, na marca do pênalti, tentou o domínio. Aníbal, volta na jogada, ele puxa na perna direita, boa bola, Veiga tentou um chute em cima da marcação. Voltou mais uma vez Aníbal, abertura do lado, avanço ali pelo meio, joga com Aníbal. Marcos Rocha, aparecendo bastante aí também o Aníbal nesse começo de jogo. Né? O Palmeiras também é muito sólido, né? Então você tem o Veiga ali, enfim, você tem jogadores que apoiam bem o Marcos Rocha, né? Que é um lateral que apoia bastante, a gente viu até o cruzamento dele. Então essa fase do meio para o ataque, isso acaba potencializando. Para os repórteres poderem fazer as transmissões, né? É, não, a gente não vai reclamar não, não vai ser isso. Tá na referência, fez o pivô, Juninho, perdeu no pé de ferro pro Aníbal. Ela volta, tem Libertadores um pouco mais à frente, a Inter de Limeira também com os seus compromissos. Então ambos, ela passou pelo Quirino, não, passa pelo Juninho. Sobra, Everton Brito, dominou contra a marcação, o Aníbal foi ali pra cima dele, tirou só na bola. Como tentou ali a jogada curta, agora a Inter de Limeira vem no contra-ataque com o Juninho, engatando a quinta marcha. Ele vem pro campo de ataque, tentou ali, antecipado ali pelo Maurício, conseguiu dar um chutão pra frente, Quirino tentou o desvio, a bola fica dividida, hein? Vai receber um cuidado maior, realmente o goleiro da Inter. Bola forte demais, conseguiu cortar ali o Marcos Rocha. Aníbal, bom corte no bochecha. We'll be right back.